Extremamente é, conhecido nosso, e do, é, é do cotidiano do profissional que atua na unidade de terapia intensiva, seja qual a atividade que exerça, a gente tem um comprometimento direto e temos uma responsabilidade ética é, profissional enquanto cidadão, e também nós temos uma, um comprometimento. É, do ponto de vista de, de assegurar um cuidado qual, de qualidade para aqueles que nós assistimos. Um dos pontos de extrema relevância neste contexto de assistência em pacientes em unidade de terapia intensiva diz respeito às infecções relacionadas à assistência à saúde. Né? A gente sabe que ah, ao controlar e ao prevenir uma infecção relacionada à assistência à saúde, nós estamos é, devolvendo à sociedade um bem que a ela pertence sobretudo quando a gente está no serviço público já que a, esta instituição ela é mantida né, por meio dos nossos, das nossas contribuições né, nos diversos é, participações econômicas que a gente tem. E isso a gente tem que fazer jus dele, fazer jus no sentido de qualificar a assistência, fazer desse ambiente um ambiente que faz o bom uso do investimento financeiro. E que, ao mesmo tempo, dê oportunidade àqueles que não têm de ingressar e receber nesse cuidado de qualidade. Então, se a gente presta um cuidado de qualidade, a gente previne a IRAS, e a gente sabe que a IRAS ela é um evento adverso, que compromete diretamente a segurança do paciente, e, portanto, remete à qualidade de assistência prestada nesse serviço. Né? E a gente eu não precisa nem é, trazer isso à tona aqui na nossa conversa. E, e a gente sabe muito bem que ah, o fato da de, de gente ter um, um índice né, maior ou menor de iras, isso remete um pouco à segurança que a comunidade, que a sociedade tem em relação a nós e vice-versa. Né? É quando a gente, por exemplo, precisa de um serviço de assistência à saúde e, e nos reportamos que, por exemplo, ah, eu, eu fui, uh, fui atendido no OREM. Ah, que bom, por exemplo, né? Ah, lá tem uma equipe capacitada, qualificada tal. Ah, foi no hospital, do TIS, né? Aí, de repente, é esse hospital que a gente sabe das condições tão precárias de atendimento e de cuidados de saúde, e a gente já fica preocupado, né? Então, por que disso? Então, é importante a gente refletir, né? Que a, a gente representa essa instituição, o serviço que nós prestamos re, representa a instituição, a gente representa o grupo de trabalho que a gente pertence, inclusive, né? E a gente é, valoriza o, o, a, a profissão e, e os grup, o grupo de profissional ao qual eu pertenço, né? Então, é, é importante a gente ter essa ciência, na minha opinião, que a gente não, nós não estamos isolados, né? Quando a gente presta um cuidado, a gente, a, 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 as mãos que tocam o paciente... Ou a competência que chega ao paciente não é só minha, né? Ela representa aquela instituição que eu estou, a profissão que eu estou. Então, se eu quero valorizar, se eu quero dar nome, eu preciso zelar por ela. E para eu zelar por ela, eu tenho que é, exercitar nesse cuidado é, seguro, para que assim, então, a gente devolva as pessoas e tenhamos resolutividade, como eu disse previamente, né? Nós sabemos que a pneumonia associada à ventilação mecânica ela é uma ira de relevância. É um problema de saúde pública mundial, é causando milhares de mortes todos os dias, além de aumentar esse custo em saúde, porque a gente sabe que a, a, o cuidado em saúde em uma terapia, numa unidade de terapia intensiva, ela tem altos custos pela especificidade do cuidado. Pelas tecnologias envolvidas, pelas terapêuticas envolvidas, e isso pode representar é, milhões de, de, de euros, milhões de, de, é, de reais, né, em todas as diversas moedas né, disponíveis. Então, nos Estados Unidos, por exemplo, ela, essa IRS, ela representa 33 milhões por ano, na Europa, de 3 a 24 bilhões. É, por ano de euros. Então, assim, e no Brasil a gente não tem bem essa estimativa, mas a gente sabe que o impacto é grande. E a gente sabe que o impacto é grande porque, normalmente, essa a pneumonia a PAV, ela é uma infecção que acomete frequentemente os pacientes em UTI, porque, por, por, é, inerente ao tratamento, muitos de, dos pacientes necessitam da ventilação mecânica invasiva. Elas respondem 15% das infecções que acometem relacionadas à assistência à saúde, aproximadamente 25% de todas as infecções adquiridas dentro da de UMA UTI. E a gente sabe que o que principal é, fator de risco nesse sentido, para esta ocorrência, é a ventilação mecânica, né? A gente também sabe, e, e a gente às vezes se esquece disso, talvez se a gente reativa essas informações no dia a dia, é, talvez a gente consiga né, um pouco mais de envolvimento, um, mais, um pouco mais de atitude, digamos assim, para essa prevenção, é, controle e prevenção da, da Pave. Pois a PAV, ela impacta a gente sabe disso na permanência de um paciente dentro de uma unidade de terapia intensiva que pode variar de 4 a seis pontos quatro a seis dias né e de internação isso pode se estender de 4 a 9 dias então se a gente pensar na recuperação de um paciente a gente está negando a oportunidade de outra pessoa ser assistida ao prolongar a permanência dessa pessoa na UTI, ao prolongar a permanência dessa pessoa é, no âmbito do hospital, em função de um evento adverso, pois a iras ela é um evento adverso, né? E ela, a mortalidade associada à PAV ela está em torno de 20 a 50% e a atribuída à PAV está em torno de 10 a 30%. Então, assim, não são números, né? São pessoas. E mesmo sendo números e são números grandes, né? Se a gente pensar em 10 pessoas, uma vai morrer por conta da PAVE, ou em 10 pessoas, três vão morrer por conta da PAVE. Isso é expressivo. Então, assim, isso tem que nos movimentar para as melhores práticas recomendadas. E a incidência da PAV, vocês sabem muito bem disso, né? Vocês estão, são especialistas, né? alguns aqui já estão concluindo essa jornada, vocês sabem exatamente como que se pode fazer isso, como que se pode reduzir essa PAV, né? Incluem várias metodologias, várias ações, várias iniciativas, dentre as quais os usos de, de pacotes de cuidados não são relacionados à PAV, mas as demais que de alguma forma vão se constituir fatores de risco para a, a ocorrência da PAV, né? É, e a, segundo segunda Anvisa, né, essa Pave, ela tem um, esse tempo de internação, inclusive, ela se eleva e tem, por ela relata, né, que cada episódio vai custar em torno de 40 mil dólares é, por pessoa. Então, é, é complicado, né, a gente. Pensar no custo disso. É muito, muito dinheiro que se a gente podia estar oferecendo, revertendo, inclusive, em melhorias e revertendo em, em capacidade de atendimento de outras pessoas que estão tendo a seu direito de assistência à saúde negados em função da existência da ocorrência desse evento adverso. Só relembrando né, alguns conceitos, passando rapidamente, é, é, só para nos situar no que nós estamos conversando. Então, a gente tem as infecções que são aquelas comunitárias, né, que são que conceitualmente a gente caracteriza aquelas que estavam em incubação ou que se manifestam é, no período prévio a 48 horas e que é, normalmente inclui microorganismo tipo pneumococos, hemófilos, influenza, moxarela, catará, estrepto do grupo A, entre outros gram-negativos aeróbicos e anaeróbicos, dentre os típicos, né? Dentro dos atípicos, que, são, que estão na etiologia das pneumonias comunitárias, ainda temos aquelas, né? Relacionadas à legionela, micoplasma, clamídia, entre outros. Já a pneumonia adquirida no hospital, né? Que a PAV, a PAV está entre elas, refere-se àquela que o indivíduo apresenta após 48 horas de admissão no ambiente de internação e que não estava incubado e que a gente tem. É, Situações que nos remetem, que nos permitem afirmar e assegurar que ela se deu a partir da permanência e, e, inclusive, relacionado ao cuidado de assistência prestada, né? E aquela que está associada à ventilação mecânica, então, seria aquela adquirida a partir de 48 horas de intubação endotraqueal. É, então, nós vamos considerá-la como sendo PAV. Né? Então, são conceitos que você já conhece, só passei para dar uma, a, uma otimizada né, na nossa conversa em alguns aspectos que a gente vai seguir. É, do ponto de vista desta ocorrência das IRAS como um todo, é um estudo publicado por esse esse grupo né de pesquisadores que congrega representações internacionais de diversos da América Latina apresenta para gente aqui qual que é a, a densidade de incidência dessas iras dentro de unidades de terapia intensiva, dentre as quais a nossa também pode ser representada. Então, a gente olha aqui, por exemplo, essa primeira coluna, né? então a gente tem é, a média de, de infecção de sítios de corrente sanguínea, que ela varia de 4% a 5%, né? é, enquanto que, quando a gente compara, é, com os Estados Unidos, por exemplo, essa taxa está em torno de 1.1 e 0.8. Então, eles são melhores? Não. Talvez eles tenham processos mais trabalhados, né? E que com isso eles talvez tenham também mais recursos, né? Não posso dizer que não tenham. Mas por que que eles conseguem é, reduzir tanto essas taxas? Então, nós, nós com certeza temos a mesma capacidade de alcançar esses níveis de até zerar algumas delas, como por exemplo de corrente sanguínea, numa unidade de terapia intensiva cirúrgica, por exemplo, a taxa é, é, está em torno de 5,23 e é, enquanto que nos Estados Unidos está em torno de 0,9. Quando a gente fala de pneumonia associada à ventilação mecânica, a taxa, né, é nesses países da América Latina, principalmente, a gente tem uma taxa em torno de 12.7 na UTI médica e na UTI mista, né, seria de 4.1 e nos Estados Unidos isso é de 0.9. Então, vocês vejam que não é impossível. Se tem outras pessoas que conseguem chegar à melhor qualidade dessa assistência, porque não a, a, a prevenção e o controle da iras, ela é, ela reporta a qualidade na assistência, né, então, mas isso nos, nos motiva, né, a, a olhar um pouco para o nosso cenário e, nesse, e investir ações que possam, então, é, resgatar a, a qualidade da assistência que, por algum motivo, ela não está devidamente sendo Prestado, e aí, nos compete fazer a reflexão de quais são as nossas fragilidades, né? E quais são as nossas potencialidades? E quais são as nossas oportunidades de fazer uma melhoria, né? De empreendermos, né? Um ciclo de melhoria contínua, para que assim a gente possa, então, prevenir e controlar ou até erradicar algumas dessas iras, já que algumas são totalmente preveníveis, né? Bom, que fatores predispõem, colaboram né, para a ocorrência de uma, de uma PAV. Né? Então a gente sabe, vocês sabem melhor do que eu, não preciso, né? Estou aqui só didaticamente, talvez repor, é, fazendo um resgate com vocês. É, a gente sabe que toda aquela condição que aumenta a colonização da orofaringe. E, do, e ou estômago por micro isso vai impactar nessa ocorrência. Então, a gente tem que trabalhar no sentido de minimizar ou de mitigar esses riscos. Então, dentre eles, então, são é, preferencialmente não admitir UTI, mas tem situações que não tem como se, não se fazer. Mas em si, em um paciente sendo admitido, que ele se restabeleça mais. Precocemente possível e possa então retornar à unidade de internação, já que, por estar e por todos os aspectos envolvidos, te, é, é, operacionais e terapêuticos, esse paciente aumenta esse risco, e, e, inclusive, relacionado ao cuidado em saúde, por vezes ele é, deixa desejar, por exemplo, em relação à higiene de mãos. O uso de antibiótico também, terapia, é uma temática crítica nesse processo, uma vez que se é, muitas vezes se inicia tratamentos com antibióticos de amplo espectro, escalonando para aqueles de maior espectro ainda, e isso então vai também é, fazendo uma pressão seletiva e pode contribuir e vai contribuir para a ocorrência dessas paves. Doenças de base, por exemplo, DPOC né, e outras comorbidades podem e contribuem podem contribuir nessa ocorrência também bem como condições que favorecem a aspiração do trato respiratório ou que é, permita ou que estimule ou que é, viabilize um refluxo do trato gastrointestinal como né, a intubação endotraqueal ou reintubação subsequente, daí a importância da gente monitorar, da gente avaliar diariamente o paciente em unidade de terapia intensiva, da gente manter a pressão de cuff, cuff adequadamente, de fazer as mobilizações fazendo com um planejamento adequado para que neste momento não haja uma estubação acidental, pois isso vai ser um fator de risco para essas paves, né? A sonda nasogástrica, porque a gente sabe e com isso a gente é, a favorece ah, o refluxo pode ser favorecido pelo esfínter mesmo que fica estimulado e, portanto, ah, pode haver esse, esse retorno do conteúdo gástrico para as vias ah, para para essas, a, a, a colonizando, né, e migrando, então, para a via brônquica, no caso. A posição de supina, que, tanto de sonda nasogás, que a gente sabe que é fundamental. O paciente que está em coma, já que ele tem seus reflexos protetores alterados. Procedimentos cirúrgicos em cabeça, pescoço e abdômen, porque esse impacta diretamente no nível de consciência, na relação desse paciente com, entre si. É, e, e, e sua capacidade de resposta e, ao mesmo tempo, a sua, a, a sua possibilidade, inclusive, de fazer uma adequada higiene e expansão pulmonar, e imobilização por trauma ou é, doenças, né? Então do isso é, são fatores de risco que vão favorecer essa condição segunda. Outra condição né, que, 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 que constitui um fator de risco. Para as infecções do trato respiratório, Pávio, especificamente, é, é condições que requerem uso prolongado da ventilação mecânica, né, já que ele é o principal fator de risco. É, e quanto maior o número de dias em que esse paciente permanece em ventilação mecânica, maior a chance em função. Dos dispositivos que ali estão, o contato com as mãos contaminadas ou colonizadas do profissional, a quebra da técnica asséptica no momento do cuidado em saúde, na aspiração traqueal, por exemplo, e na ausência, por vezes, do cuidado adequado com a, a cavidade oral do paciente, visto que a gente sabe que a, o paciente nessa condição há uma alteração dessa microbiota endógena natural por a venda inclusive substituição dessa microbiota por microbiota hospitalar quando esses cuidados não são devidamente feitos é, dentro da expectativa de, de um cuidado é, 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 de qualidade, né? E também outros relacionados ao próprio paciente, dentre eles a gente tem a idade, né? A gente sabe que o idoso ele tem uma, uma chance maior por vários motivos, né? inclusive do sistema de defesa que está alterar, é que se modifica, na verdade, né? Desnutrição, imunossupressão, uso de drogas, então são fatores que contribuem, dentre outros, né? Então é importante que quando a gente vai cuidar do paciente, que a gente avalie não só simplesmente o procedimento técnico em si, a ventilação, mas lembremos-nos de tudo que está associado e, e adotemos as medidas que colaboram para mitigar ou para prevenir essa ocorrência, inclusive. Então, na, na existência da PAV, muitos fatores vão contribuir, né? Aqueles que são relacionados ao paciente, o uso de antimicrobianos, como eu falei, a, rea a realização de cirurgias, dispositivos invasivos, contaminação de equipamentos de terapia respiratória anestesia, né, que a gente... Utiliza quando esse paciente está em, é, em ventilação mecânica. Então, a gente tem os dispositivos que a gente instala, que a gente mantém, e neste momento a gente pode fazer uma quebra e com isso pode elevar essa chance o manuseio desse sistema sem higienizar as nossas mãos, a contaminação dos líquidos que a gente infunde nesse sistema é, em, em situações diversas. Pode né, incluir é, esterilização ou desinfecção inadequada desses dispositivos, ou até eles foram desinfetados adequadamente, esterilizados, mas no momento do preparo e, e montagem do sistema, a gente quebra todo aquele princípio de técnica limpa minimamente, né? E com isso a gente vai inocular patógenos para a árvore brônquica, e com isso a gente favorece esta contaminação, posteriormente colonização e, subsequentemente, a infecção desse paciente, né? É, e, com essa colonização do trato digestivo e respiratório, é, a formação de biofilmes nessas estruturas interligadas, é, a, as microaspirações que, su, é, que sucedem-se ou podem suceder durante a intubação ou durante a permanência desses tubos em geral, é, com isso a, agregando o perfil desse microorganismo que pode estar presente e com as defesas é, do, do paciente é, inibidas, né, sejam elas mecânicas, celulares ou até humorais, vai levar então a essa condição de pneumonia, inclusive Pode haver translocação bacteriana de outros sítios, inclusive, né? Então, assim, é, são várias as, as interfaces aí para que essa ocorrência se dê, e a gente tem que diariamente, né, continuamente, num exercício permanente, pensar em todos esses aspectos para que, assim, a gente possa fazer o melhor pelo nosso paciente. Então, aqui só ilustrando, né, de uma forma mais. É, didática, talvez, essa patogênese, né, e, e esse aspecto das microaspirações que são fundamentais, extremamente importantes nessa ocorrência da PAF, né. Aqui novamente, então a gente vê um dos aspectos de extrema relevância no cuidado com a sonda nasogástrica, além da higiene oral, né, e da ventilação mecânica, obviamente, que acaba que ela é, su sugere, nesse, o paciente vai necessitar né, dessa terapia nutricional por meio de um dispositivo que é a sonda um aspecto extremamente importante é o cuidado com a narina né para prevenir inclusive a sin, sinusite que também é um fator de risco para as PAVS, obviamente ah, e lembremos então que eu estava falando dessa muda, modificação né dessa a, da microbiota da cavidade oral do trato gastrointestinal digestivo melhor dizendo né essas sinusites essa área subglótica, né, que vai mudar, então, a ver essa inalação e que vai, então, alterar. Além disso, também o pH alterado do estômago, né, a peristalse que está alterada também e o risco de refluxo e colonização retrógrada. Então, lembremos-nos desses aspectos importantes, né, na hora da gente trabalhar é, a, as medidas de prevenção e controle da PAVE. Lembremos-nos também que existem fatores que são endógenos e que a gente, é, a gente pode fazer um manejo para minimizar até ou mitigar. Mas tem fatores que são exógenos e que a gente tem estratégias efetivas de intervir. Então, quando a gente pensa em PAVE, em prevenção de PAV, é a gente revisitar todos esses cuidados. Em relação à intubação, duração da intubação prolongada, é, o circuito de ventilador, né, o sistema de aspiração fechada, a técnica de aspiração, o tubo nasogástrico cuidado com o tubo como um todo. E, e, outro por outro lado, também lembremos que se a gente lida, cuida de outros sítios é, corporais é, que estão disponíveis, predispostos, inclusive a iras também, a gente previne a PAV também, já que por via hematogênica também a gente pode iniciar como um sítio secundário a essa iras, esse evento adverso, né. A manipulação, né, o transporte desse paciente, zelar, para que neste momento esse paciente não se exponha a maiores riscos, então, é, e assim Higiene de mãos, né? Extremamente importante, o uso dos bloqueadores de H2 quando necessário para prevenir a úlcera, né, é, principalmente quando do uso de antibióticos, que a gente é muito frequente dentro da UTI, a, a sedação, e é, com isso a, a inibição e a outros aspectos relacionados à sedação que comprometem essa capacidade de resposta, inclusive, do hospedeiro, que no caso é o paciente. E a transfusão, trans, transfusão sanguínea também ela tem uma, uma relação, pode né, ter uma relação com essa ocorrência, conforme a literatura dispõe, né? Então é, é isso. Então, quando a gente fala de Pav, a gente tem aquela Pave que a gente classifica como sendo precoce e aquela que a gente classifica como sendo tardia. Dentre as, as, as sepses precoces, elas podem representar até 50% dessas ocorrências, e usualmente elas são causadas por micro-organismos que são com perfil muito Dentre elas, né, o estrepto, hemófilos influenza, estafilo, -aures, meticilino sensível, entre algumas bentobacterias como a E. coli, Klebsiella, Enterobacter, Proteus e Serraça marcensis. Normalmente, esses são os agentes mais relacionados com a PAV precoce, que é aquela que ocorre a partir de 48 horas até 96 horas, ou seja, até cinco dias. Então, essas, esses são os agentes mais recorrentes. Já na plave tardia, a gente já tem um perfil diferenciado desse microorganismo, o que demanda, do modo geral, antibióticos de espectro ampliado, para cobertura desses prováveis agentes, até o seu é, é, isolamento, quando possível, o que é difícil, inclusive. Porque normalmente esse paciente, quando vai para a unidade de terapia intensiva, ele já inicia com cobertura por antibiótico. E isso, de alguma forma, inibe a identificação de alguns desses patógenos, inclusive. Outra coisa importante é no momento de fazer a coleta dessa amostra, porque nem sempre também, quando a gente faz o. o, o a, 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 a cultura de vigilância né, da secreção traqueal é um momento muito crítico e importante que a gente faça de forma é, bem cautelosa e cuidadosa para que, de fato, quando a gente tiver esse, essa, o isolamento deste microorganismo, a gente de fato isole aqueles que estão. É, ligado à árvore brônquica e não ligado ao biofilme presente, por exemplo, no tubo. Né? Então, é, são aspectos que vale a pena a gente relembrar. Quais são esses patógenos mais co comuns quando a gente está com tardia? Então a gente já tem o staphylococcus aureus, meticilino, é, não é opextensivo, mas não é é não, tá certo. É MRSA, tá certo. É, bacilos gran negativos não fermentadores, como por exemplo a Pseudomonas e o Acinetobacter, né? Bem recorrente na nossa realidade. Outros bacilos não, nega não é, gran negativos é com espectro expandido, né? Para a, os antibióticos, que são aquelas produtoras de carbapenemase. É, e bacilos também granegativos fermentadores, dentre eles, então, aqueles que também já aparecem na, pre, na, na PAV precoce, por exemplo, a é Echerichia coli, a Klebsiella, Enterobacter, Proteus e Serracia macense, igualmente, né? Então, é, mas o tratamento, ele tende a ser mais é, agressivo, é, pelo menos até se fazer o isolamento e de identificar-se o perfil de resistência desse microorganismo. Aqui esse estudo, né, é, semelhantemente ao que a gente acabou de falar aqui, ele reporta, né, os principais agentes de, de, da pneumonia que identificado nesse estudo publicado recentemente é, por et Al em, em 2021, e cujos, né, cujos micro-organismos recorrentes foram a Klebsiella e o Acinetobacter, e os demais aqui também se configuram, Pseudomonas, né, Mozzarella, inclusive, né, então Enterobacter, então a gente, Klebsiella, o ocito, Citoca, né, né, Acineto, a, a Hemófilos, a Hemolíticos, quer dizer, então a gente tem aqui um uma identificação nesse estudo que se assemelha àquilo que a literatura previamente já colocou. Que fatores de riscos, né, é, é, predispõem um indivíduo com PAVE a, a desenvolver a, o perfil de multiresistência, então? Então, relacionada a, a, a essa migra, essa manifestação, né, essa contaminação, digamos assim, a gente tem o uso de antibiótico nos últimos 90 dias, isso vai aumentar a chance desse paciente é, desenvolver e evoluir, né, para uma, uma pressão, ou por pressão seletiva, no caso. Choque séptico no momento das PAV, aumenta a chance dele evoluir com multi-R. É, precedendo a PAV. É, cinco dias, período de internação prévio, né, à ocorrência da PAV. Então, não é somente a internação na UTI, mas a internação prévia também, ela tem um peso, nessa, é, nessa inclusive por esse contato né, com esse ambiente é, hospitalar, que tem uma microbiota diferenciada em relação à microbiota comunitária. E o indivíduo que faz terapia renal substitutiva aguda antes do PAV também, é um fator de risco. Fatores relacionados é, para... A, a pseudomonas multi -R e outros bacilos gram negativos também são, né, tratamento em UTI, é, em que 10% dos isolados gram negativos são resistentes a um agente que está sendo considerado para monoterapia, ou seja, usar só um antibiótico para tratamento. Tratamento em uma UTI em que as taxas de suscetibilidade antimicrobiana não é conhecida, né? atualmente a gente, atualmente não, a gente sempre faz essa, esse screen para verificar o perfil de resistência das nossas unidades como um todo, inclusive está disponível lá no nosso serviço, já foi disponibilizado para alta gestão do hospital, referente ao ano passado. Colonização e isolamento prévio de de Pseudomonas multier ou de outros bacilos gram-negativos, não é acaba que isso também propicia, a, favorece, né, esse aparecimento. E para março, então, seria tratamento em humanidade no qual 10 a 20% dos isolados ali são Staphylococcus resistentes resistente à meticilina, é e que a prevalência dela não é conhecida, que não é o nosso caso, né? A gente sabe da prevalência da nossa de, de estafa na nossa unidade, ou colonização ou isolamento prévio para MRSA, logicamente vai precipitar, favorecer, conforme é, esse, essa orientação, esse de, de gestão né, dessas doenças adquiridas publicadas pelo SDSI. E fatores relacionados a. A algumas desses micro-organismos propriamente dita, a gente tem alguns fatores é, que dizem respeito, por exemplo, a, a, a taxa de uso da, da, do ventilador, por exemplo, né? É, o quanto pode impactar nisso, né? Então, é, quando você tem um segundo episódio, então tem alguns aspectos que é a título só de conhecimento que vão colaborar para a tendência de, de resistência a alguns patógenos especificamente. E que depois, vocês, se vocês quiserem ler o artigo, a gente passa para vocês, né? Bom, quando a gente fala de PAV, como que a gente fala de diagnóstico de PAV enquanto idas, né? Então, é, a Anvisa, ela estabelece critérios e frequentemente ela atualiza estes critérios Dentre os é, para os quais ele ela estabelece quando a gente fala no nosso, o nosso serviço de controle de infecção fecha um diagnóstico de PAV, o que que ele está se referindo? Né? Então ele está referindo a sinais e sintomas e clínicos, né, é, é, registrados pela equipe, identificados por meio de é, exames de imagem ou laboratoriais que vão colaborar para o fechamento e que se estes critérios não forem é, contemplados na avaliação desse paciente, a gente não, o, não vai classificá-lo como sendo uma PAV. Então, é, em síntese, é, por exemplo, aqui, eu vou é, passar aqui um dos critérios, o critério 1, um, por exemplo, que seria o critério de PAV, definida clinicamente em um indivíduo adulto ou uma criança acima de um ano. Então, como que essa pessoa tem que ser? Um paciente que está em uso de ventilação mecânica por um período maior que é dois dias do calendário, é? então seria a partir do D3, sendo D1 aquele dia que a gente entuba o paciente, e que na data da infecção, o paciente estava em uso da, da, da ventilação, ou, este, ou esse paciente tinha saído dessa ventilação no dia anterior. Este paciente ainda está sem doença cardíaca ou pulmonar de base ou um ou mais exames de imagens seriados com um dos seguintes achados novo e persistente ou progressivo e persistente de infiltrado ou pacificação ou consolidação, cavitação e pneumocele no caso de crianças, né? É, e pelo menos um dos sinais e sintomas, febre, sem outra causa associada, leucopenia ou leucocitose, é, com desvio e desvio à esquerda, com mais de 10% das formas jovens de neutrófilos em crianças é, é, a, a, igual a, a abaixo de 14 anos, alteração do nível de consciência sem outra causa aparente em pessoas acima de 70 anos e pelo menos dois dos sinais e sintomas: surgimento de secreção purulenta ou mudança das características da secreção ou aumento da secreção respiratória ou aumento da necessidade de aspiração. Apneia ou taquipneia ou dispneia ou tosse. Ausculta de sibilos, roncos ou estertores. Piora da troca gasosa, dessaturação, aumento da demanda de oxigênio ou dos parâmetros ventilatórios, ou a, por pelo menos dois dias. Então, quando a gente fecha um diagnóstico de PAVE, né, a gente pensa é, em todos esses critérios reunidos, né, então não é só a imagem, mas a imagem e mais algum de, alguns desses critérios. E aí, eu gostaria de chamar a atenção, quão é importantes os registros, né, da equipe de saúde. Porque nós, principalmente quando a gente vai fazer a busca ativa desses, desses dados, né, dessas informações, a gente é, necessita dessas identificações para a gente fazer a devido reconhecimento desses eventos. Né? E porque, por vezes, a gente vê é, poucos registros nesse sentido. Ou então, é, registros um pouco divergentes, inconsistentes entre os próprios membros da equipe de saúde que está cuidando desse paciente. Então, aqui tem vários, outro, outra forma de classificação da de PAV, também a gente tem um critério segundo, que é clinicamente né, definida, depois a gente tem a, a, a PAV microbiologicamente definida, e a gente tem ainda o critério para paciente imunossuprimido. Além disso, a gente ainda tem o um critério a considerar no caso de pacientes com COVID. Então, é, é de COVID é um desafio à parte, né? Se para o paciente sem essa comorbidade, é, é, ou sobreposição de adoecimento é complexo, é, já é complexo fazer essa definição, sobretudo quando a gente não dispõe de dados, é, registros é, completos e, e adequados da, da assistência, porque a gente sabe que você, que a equipe de saúde, é, cu, ao cuidar, identifica, mas a gente falha muito nesses registros. E aí a informação pode ficar. É, há um gap dessa informação e que pode levar uma superestimação ou uma subestimação desse evento adverso que é a PAVE. né? Então aqui é a mesma coisa, só tinha feito diferente essa apresentação. Então se vocês olharem aqui, né, qual que é o cenário brasileiro nacional dessa ocorrência da PAV? Então aqui em Goiás, por exemplo, a média da PAV no último ano, né, ela esteve em 13 dos hospitais todos que notificaram em 2020, ficou com a densidade de incidência só para vocês. Eu é, não sei se é familiar esse termo, né, densidade de incidência para todos que aqui estão participando. Mas quando a gente fala de densidade, a gente está falando do evento relacionado a mil procedimentos dia. Né? Quando a gente fala de taxa, a gente está falando do evento relacionado a 100 por, a um percentual de 100, né? Então a gente estima em 100% a representação. Quando a gente está falando de densidade de incidência, a gente está falando do risco, né? O quão a gente expõe, o quão a gente protege frente à exposição dos expostos, o qual é a chance de uma pessoa evoluir para aquele agravo, por exemplo, a PAV, né? Então a densidade de, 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 de em cada mil paciente assistido é de 13,9 assistido assim por ventilação dia né que eu estou dizendo então é de 13.97 14 por cento em torno disso né no Brasil essa taxa ela está em no ano de 2020 né ela tá é decrescente e com com em Goiás com sinais de, de aclive aqui né se vocês podem observar nessa figura e que no país está em declive. Então, isso não chama atenção para. Nós não temos os dados de 2021, mas chama atenção. É. Em São Paulo, essa taxa já é de 8,58. Então, é, é, vale né, a gente é, identificar isso e quem é que notifica. Então, são, é, ao todo são 455 cadastrados destes 428 fizeram notificação né, desse ano de 2020 que são essas taxas que aqui a gente colocou e que esses slides foram colaborados pela Ana Carolina, que me ajudou a, a, a compilá-los aqui para apresentar para vocês bem como essa próxima esse próximo slide né que nós vamos mostrar qual é a nossa taxa de densidade na, na UTI adulto somente, né? A gente não está compilando a UTI COVID do período, nesse período e nem a do 12 andar. Então, onde, quando a gente no ano de 2018, qual era a nossa densidade de incidência? Então, era de 36,21. Nesse período aqui, se vocês observarem, foi o período em que o hospital, é, por meio da iniciativa de, do projeto Melhorando a Segurança do, é, do Paciente em Larga Escala, o, o Hospital das Clínicas participou desse projeto e empreendeu algumas ações. E com essas ações, vocês identificam aqui que nós tivemos, espencamos, né, no sentido de prevenir as paves no ano de 2019.

Já no ano de 2020, que foi o ano que a gente teve a pandemia, né? A gente teve uma, uma elevação dessa taxa para 13,33. E aí a gente não, nós não estamos falando de pacientes com Covid, né? Na sua maioria. E no ano de 2021, a gente manteve uma taxa de 6,5, uma densidade média de 6,5, né? Distribuídos durante o ano, a gente observa que Durante os meses de janeiro a maio, ela se elevou. Havendo uma, em maio a gente teve uma taxa zero, em junho a gente teve uma taxa de 5,43, em julho não tivemos PAV, e agora, até o fim do ano, a gente estava em ascensão a, a, a essa ocorrência da PAVE, O que reporta para a gente, o que sugere para a gente, que algumas práticas que são lineares, né, que são base para a prevenção dessas infecções, elas estão é, necessitam ser resgatadas pela equipe de saúde e que dizem respeito, inclusive, aos bandos, né? Então, é muito importante que a gente é, observe esse dado e, e, e se enxergue nesse dado, né? Porque, porque essas taxas não são, são, elas refletem ela é um indicador de resultado daquilo que a estrutura permite e que os processos são executados pela equipe de saúde durante a assistência a esses pacientes. E é muito importante que nos lembremos como eixo básico para a prevenção da PAV é exercitarmos aquelas medidas básicas das precauções padrão, né, que dizem respeito àquelas enormidades de práticas. Que são salutares, que se aplicam a todo paciente e que não deve ser negligenciado por nenhum de nós que somos do grupo da assistência à saúde, né? Um deles, extremamente relevante, é a higiene de mãos. Então, nós não, nunca nos esqueçamos, né, de fazer essa prática, ela é exigente, ela é difícil, né? Ela é chata de ser executada, se a gente pudesse dizer assim, é, é você se disciplinar, porque não é fácil higienizar as mãos. Mas o cuidado passa pelas nossas mãos. E quando a gente higieniza as nossas mãos, nós podemos evitar isoladamente até 95% dessas iras. Então, assim, é, é relevante demais a capacidade de prevenção, mas também de causar dano. Então, é, é, é por isso que eu digo para vocês: e comecei a nossa conversa dizendo que isso é um exercício diário, permanente, contínuo, difícil, mas que precisa ter atitude, porque não é fácil nada das práticas que a gente executa para o alcance dessa qualidade em saúde, para restabelecer a saúde daqueles que estão sob nossos cuidados, né? Então, sempre lembremos da possibilidade das nossas mãos carrearem, né? É muito comum quando a gente tem um multi-R na, na, na UTI, dali a pouco a gente já começa a aparecer no segundo, no terceiro, e não dá para se negar, né, que é só por pressão seletiva. Não dá. Porque é, a gente parece que é, não é, identifica, né, essa é, o potencial e o papel do profissional por meio do uso das mãos de fazer essa transferência, essa contaminação, colonização e, posteriormente, é, infecção desse paciente pelas, por esses micro e contaminação por essas nossas mãos. Então, lembremos-nos dos cuidados em todos os momentos que, que deve se realizar a higiene de mãos, né? nos tempos todos. Usando as estratégias que hoje a gente não tem tanta dificuldade. Né? Nós temos disponíveis a as, as estrutura para a higiene de mãos, temos os insumos para a higiene de mãos, por vezes não são tão adequados, mas a gente precisa trabalhar nessa expectativa né, de melhorar a qualidade dos insumos. Mas isso não deve inibir a nossa capacidade de, de fazer o nosso melhor no sentido de proteger as pacientes que estão sob o nosso cuidado. Outro aspecto extremamente importante são os pacotes, né, de cuidado, como a gente falou. E quando a gente fala de PAVE, nada é desconhecido para nós, né? Vocês conhecem muito bem quais são as medidas básicas, os eixos básicos. E quando a gente está falando de pacote, a gente está falando de medidas que têm alta evidência de, re, de resposta a, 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 ao investimento que se faz, né? Ou seja, a prevenção da PAVE. E ela não é difícil, ela é simples. Mas ela precisa de uma adesão, de uma a permanência diária de atenção para esses detalhes que farão toda a diferença nesta ocorrência da PAV. Então, então só rememorando para quem não estava no HC nesse período, né, do projeto Melhorando a Segurança do Paciente, o que, que foi feito, né? A, a Fernanda participou ativamente, participa até hoje né, nessa jornada de melhoria contínua nós fomos contemplados por esse projeto e na ocasião, então, a gente ficou sob a tutela do Einstein e a partir de qual eles nos direcionaram para fazermos as práticas e estabelecermos essas medidas por meio de instrumentos sistemáticos de aplicação, de registro e de auditoria e de é, feedback, né? Então, é que foi que a gente viu o reflexo, inclusive, no decorrer da, da queda, né, das paves e, e das outras infecções também, não foi só de PAV. Qual que era a expectativa nesse período? Então a gente tinha, né, um índice médio de infecções de iras no, uh, de pave no caso e chegava a, a índices bem elevados até setembro aqui e depois no ano todo, eu já te reportei para vocês qual foi a nossa taxa média, né? E aí o objetivo era a gente é, reduzir 30% das ilhas em 18 meses, 50 em 36 meses. E foi isso que foi feito. Então, a gente instituiu os, os times e passamos a revisitar nossas práticas, estabelecer os critérios de inclusão, as medidas que seriam adotadas, como que haveria esses registros e como que a gente depois dimensionaria, de, de, dimensionaríamos a adesão da equipe a essas práticas seguras. Né? Então, a a, qual foi então o, o eixo dessas, dessas práticas então seria um direcionador primário para essa seria prestar assistência em pacientes com ventilação mecânica com cuidados oportunos baseados nas melhores evidências em elencadas em cinco medidas básicas que, que são Realizar a higiene oral rotineiro do paciente sob ventilação mecânica, pelo menos três vezes ao dia, no mínimo duas vezes ao dia. Manter a cabeceira da cama elevada em 30, 50 graus, que não é novidade para nenhum de nós, né? Vocês todos sabem disso. Realizar a redução da sedação, então, diariamente interromper a sedação para aqueles pacientes que têm critério, né, de, de suspensão da sedação. Verificar diariamente, concomitantemente, né, a partir daí a possibilidade de estubação. Desse paciente. É, quanto antes se estubar, menor é o risco desse paciente desenvolver é, a PAV, manter a pressão de cuff do balonete da cânula entre 20 e 30 milímetros de HG, em função da perfusão da traqueia, o que pode então. Precipitar é, ou, ou também em água, né? Que, que a gente descreve essa medida e manter o sistema de ventilação conforme recomendações vigentes. Que aí são aquelas, né, de é, instalar o sistema mantendo técnica asséptica, é só colocar é, materiais desinfetados. É, proteger a preparação de todas as soluções administradas, né, então, higiene de mãos, é, não, não, é, é, proteger para que não haja formação de condensados, é, removê-los quando, a, é, a, na presença destes, então, essas práticas, em geral, é, fazermos o zelo por ela, trocar o filtro, né, de HME, de troca, então, a cada, sete dias ou antes se sujo se é, é, você identificou que já está saturado né então a, são algumas medidas básicas que se adentram nessa uns conceitos de mudanças né não que esses conceitos não existiam eles existiam só que nem sempre eles eram praticados na íntegra ou de uma forma Horizontal, na transversalidade por todos aqueles que cuidavam do paciente. Então, o intuito foi fazer isso, né? E com isso, a gente conseguiu. Impactar estudos reportam isso também, né? Que quando você realiza alguns desses cuidados, por exemplo, a higiene oral usando a clorexidina, você tem um um, um efeito protetor para o paciente. Então, não é que a gente instituiu por instituir, mas a evidência científica ela sustenta isso, e para além de sustentar isso alguns estudos que têm feito é, utilizando desses bandos demonstram né, a efetividade dessas práticas quando levadas a sério quando e, é, utilizados no cotidiano do cuidado em saúde monitorados e, e, e tendo se como visão esse aspecto da melhoria contínua né? aqui outro estudo né, que fala sobre isso da do uso do do bando que isso reduziu numa UTI neonatal, por exemplo, a densidade de incidência acumulada prévio a essa intervenção era de 11,77 episódios por mil ventilação dia, e que após a intervenção esses episódios decresceram para 1,93. Então, ou seja, a gente reduziu o risco em mais do que cinco vezes é, da chance desses indivíduos evoluírem para a pneumonia. Então, isso é muito importante, né? Isso é muito salutar, isso é extremamente relevante isso é extremamente produtivo, né, para a equipe de saúde de devolver as pessoas o mais breve possível no seu melhor estado e dar a oportunidade de atender com decência e dignidade aqueles que necessitam do serviço de saúde também, né? Então aqui, relembrando, nessas né, medidas a cabeceira elevada. Então, não nos, nos motivemos pela impressão da cabeceira elevada. Vai lá e olha, né, no angulômetro se realmente essa cabeceira está dentro desse e se não está recoloque não precisa ser só o médico não precisa ser só o enfermeiro só o técnico ou só o fisioterapeuta não, todos né são é, corresponsáveis devem estar solidários nessa causa né de manter e de fazer vigilância para que essas práticas elas se estabeleçam e se mantenham né o registro né de do ângulo da cabeceira porque na hora da gente Verificar a adesão ao bando é importante que esse registro esteja é, é, sendo realizado para a gente identificar essa evidência, porque se você não registra, você não fez. Né? Então, é importante que haja é, é, sistematicamente esse registro para que assim a gente identifique a adesão ao bando, inclusive para além do reflexo, porque não adianta a gente a, colocar lá e dar o subir. Obviamente que a gente vai identificar que os registros não estão sendo verdadeiros. Mas é importante que a gente associe as duas coisas e identifique as oportunidades de melhoria, inclusive, também, né? É a da sedação, que é, por exemplo, foi estabelecido nessa ocasião, é, que a equipe médica o faria. É, aqui também, na possibilidade de estubação também, né? Então... Que pertence à equipe médica. Quando a gente olhou né, para a equipe de saúde da UTI adulto, qual foi essa adesão ao bando né, no período de abril a setembro, por exemplo, do tudo ou nada que a gente fala, ou seja, adesão a todas as, essas práticas recomendadas, o que, que a gente identificou? Que essa adesão ela ficou abaixo de 73% e foi ótimo, né? A gente teve uma ótima adesão, mas a gente, qual era a nossa meta? 95%, acima de 95%. Então, a gente tem muitas oportunidades de melhoria de cuidado relacionada à PAV, por exemplo. Que itens a gente avaliou? Cabeceira elevada, pressão de cuff, quem coleta essas informações? A equipe da fisioterapia, né? diariamente nos turnos diversos, elas fazem essa tomada de verificação da adesão à PAV. E também verificação da possibilidade de estubação, é, é, uso de sedação, realizou... O despertar diário, né, a manutenção adequada do sistema e a higiene oral. Então, esses dados, eles foram coletados. Se a gente olhar aqui, a gente está precisando trabalhar algumas dessas medidas, né, que aqui, é, a, a, aqui não é do TRE, só que na hora de digitar em, em, é, ficou invertido, né. Então, a gente tem aqui uma sinalização do que, que a gente precisa melhorar, né. A higiene oral, a gente tem uma oportunidade de melhorar, é de despertar diário, a sedação, de avaliação dessa sedação, é da, da, do, aqui temos também outra possibilidade, e da estubação. Então, a gente está um pouco melhor no cuff e na cabeceira elevada, a gente está de parabéns, né? Então, é importante a gente reconhecer que muitas dessas práticas estão sendo executadas, portanto, por isso, as nossas pavas não estão tão, tão é, elevadas, mas a gente pode reduzi-las mais ainda a níveis a quase zero, ou de se é, possível, a taxa zero também. né? Então, aqui novamente, né, só distribuindo esses mesmos dados anteriormente, que a gente apresentou, que é a questão da sedação aqui, né? Que está abaixo, a higiene oral. No mês de setembro estava excelente, né? Mas a gente tem um período flutuante de e que a gente precisa é, não só fazê-las, mas fazê-las de forma de qualidade, conforme protocolo e capacitações prévias que brilhantemente, por exemplo, a Fernanda e a Bárbara fizeram e que depois formaram outros multiplicadores. Então, é difícil fazer general é fazer general correto é difícil também. Mas é importante porque a gente consegue resgatar a vida, a gente protege as pessoas de desfecho negativo, que é o óbito, por exemplo. Né? Então, nos lembremos dessas práticas recomendadas, que são simples, são eixos é, já conhecidos por nós, mas que exigem essa atenção diária e sistemática e contínua de avaliação, de implementação, de registro e de. É, enxergar possibilidades e, se, e instituir ciclos de melhoria contínua, né? Então, não tem chave do sexo sucesso, já está posta, né? A gente não tem que inventar a roda, a roda já está aí. A gente tem que olhar para o paciente, olhar para os fatores que podem envolver, identificar as medidas e as práticas que já estão recomendadas, instituí-las e exercitá-las enquanto equipe. Então, isso é suficiente e a gente, com certeza, vai ter êxito. E a gente pode celebrar muitas vidas que nós poupamos, porque do contrário, a gente vai celebrar, a gente vai contribuir, a gente vai é, favorecer o luto, né? porque é isso que é o desfecho ou a, a, o comprometimento da qualidade de vida desses pacientes ou daqueles que não foram assistidos por nós, né? Ou a, o luto daqueles que não tiveram sequer a oportunidade de tentar é, serem restabelecidos em sua saúde, né? Então, assim, em síntese, não sei se era isso ou mais alguma coisa, né? Que é a proposta da Fernanda, mas eu sei que vocês vão discutir mais algumas coisas agora a partir de agora, mas é, qual uma frase né, que eu gosto muito né, de sempre colocar quando eu converso com as pessoas tenho essa oportunidade de manter esse diálogo com as pessoas? É que cada dia é uma nova oportunidade para fazer a diferença. E a gente não pode perder isso de vista. Né? É, é, é fazer tudo de novo, novamente, como se fosse a primeira vez. Né? Então.